Ada! Sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Billy. E aí pessoal, como é que vocês estão? Eu espero que bem. Hoje vamos continuar o Resident Evil 4 Remake aqui, da onde a gente parou. E vamos nessa, episódio passado a gente matou o Krauser. E também a gente perdeu o Mike. O Saddler derrubou o avião do Mike, infelizmente perdemos ele. Padrão a história seguir sendo a mesma. E vamos nessa. A gente tem que ir em algum lugar aqui que eu não sei. Ali não é, porque ali é, acho que é aqui, ó. Carregar as coisas aqui. Vamos nessa. Ah, a gente tem que ir lá no topo, né? Aquele templo lá. Onde que os caras estão? Lá em cima. Trocar de mira. Pode vir. Ali tem outro. Que mentira. Beleza. Filho da mãe. Fazer o seguinte, usar essa faca aqui pra mim não gastar a minha. Tem mais alguém, será? Ashley, eu tô chegando. Cura as pontas aí, Ashley. Nós vamos salvar. Que susto, velho. Não vi esse bicho. Caramba. Mais de um. Aconteceu alguma coisa. Próximo. Tem um bazuqueiro lá em cima. Olha lá. Não tá me acertando por causa da ponte. Consigo ver ele. Lá. É em cima da ponte. Lá. Morreu. Caramba. Tá cheio de mina ali, ó. As minas piram ali. Tem mais inseto daquele. Vou subir aqui. Ele tá bem aqui. Cadê a galera? Ih, aquele gordão. Lá em cima. Rapaz, que eu vou ficar aqui mesmo. Sai fora. Tô nojento. Equipa essa granada aí que ele vai vir. Um presente pra você. Da mãe.
Tenho munição da... Aí sim. Conseguimos racionar. Tem que economizar essa munição ali, velho. É muito preciosa. Medalhão já destruí tudo, já, né? Nojento. Tá cheio de munição aqui em cima. Que isso? É o laser, eu acho. Tem uma coisa... Vou deixar isso aí, cara. Vou usar a meu favor. Alguma coisa aqui em cima, né? Deixa eu subir aqui pra mim ver. Pessoal, se vocês estiverem curtindo o vídeo aí e a série, não esquece de deixar aquele like, tá? Comentar o que tá achando, compartilhar o vídeo se achar interessante. Se inscrever aqui caso você seja novo. E não esquece de ativar as notificações aí também pra receber todos os vídeos. Vai tá ajudando demais, tá? Bastante munição. Estou sem remédio. Necessito remédios. Tá, tem uma máquina ali. Era óbvio, né? Não ia estar tão fácil assim, né? Tentar voltar aqui. Eles vão conseguir fugir. Isso. Era isso que eu queria. Usar o meu favor, né? Vem aqui. Vou tacar uma granada lá, aproveitar, né? Tem outro aqui também. Hein? Vai na bomba, vai. Toma. Era óbvio, né? Aí sim. Pena que eles só dão dinheiro. Não que seja ruim, né? Mas a munição era mais importante. E outro daquele aqui. Aquele gordão. Não sei porque ele não veio ainda, né? Mas... vamos provocar ele. Mas consigo fugir, né? Cadê ele? Tá me esperando ali atrás da porta. Cadê? Credo? Tem mais. Vai fora.
Ainda bem que não sumiu. Olha lá. Filho da mãe. Vem aqui, vem. Ele sabe onde é que eu tô, será? Ela não sabe. Fora, vou ficar aí. Vem. Eu sou bobo. Aí, ó. Aí sim. Usar tudo a meu favor. Mas tava aberto ali. Zeremos tudo. Vamos nessa. Acabou. Só recurso mesmo. Tem uma escada aqui, mas não adianta porque a gente tem que passar por aqui, eu acho. Aqui onde ele tava. Oxi. Tem duas? Eu vou gastar, velho. Toma essa. Tem explosivo aqui, ó. Onde é que esses caras vieram? Vai, passa aqui. Ferrou. A galera apareceu de tropa aqui, que isso? Que droga. Espírito do inferno. Não para de aparecer. Vamos aqui, ó. É aqui, eu acho. Não tem como ser em outro lugar. Aí, ó. Agora sim. Zeramos. Vamos nessa. Aqui dá pra me pular, não. Ah, ele pula daqui. Ah, tá louco. Acabou, né? Tá maluco. Que louco, velho. Vai atrás da Ashley. A ambientação desse jogo, velho. Eu já perdi a conta de quantas vezes eu falei isso, mas ficou fenomenal. Aiden. Eu sou Aiden. Quem que é Aiden? Será que é uma referência ao Resident Evil 7, se eu não me engano? Que tem o Adam, eu acho que é, não sei, não lembro. A Ashley, achamos ela. Olha que louco esse lugar, velho. Ashley! Tem um tesouro lá. Fácil assim.
Vamos nessa então. É muito fácil, né? Você veio, minha criança. O que você quer? Eu só quero partilhar esse dom com o máximo de pessoas. Um desejo humilde, não acha? Veja, estamos todos interligados pelo corpo sagrado. E agora sua carne, seus ossos... Cara, ele ficou muito macabro. Já são parte de nós. Besteira. Por que rejeita a serenidade quando só precisa aceitar esse sacro dom? Assim como ela. Sadler! Ah, sim! Chegou a hora para o Cordeiro se unir à aliança! Ah, que ele seja abençoado e receba tua doce misericórdia! Exultem-nos e que assim seja! Leon! Vai! Caramba! Ela salvou na última. A parte do laboratório ficou bem diferente. Caramba, vamos carregar ela. Vai para o laboratório do Luiz. Caramba, que diferente. Santuário. Lá no final. Acho que por aqui. Só andar reto. É, já tá meio mal, né? Não dá pra acessar seu inventário, nem nada, não dá pra correr. Que isso, velho? Que porra! Tá doidão. Ah, tá no lugar ainda. Será que tá afetando? A plaga tá afetando ele. Com certeza, né? Muita calma nessa hora ali, ó. Você continua resistindo. Que janho é isso, velho? Sai fora. Vamos, Leon, força. Vamos, levanta. Bora. Ah, a chave que Luiz me deu lá atrás. Nossa, era daqui. Ah, aquela máquina. Dessa vez tem que ser diferente. Vamos, força. Nossa, tá bem transformado já. Vai você primeiro. Sem chance. Já falei. Você vai pra casa salvo. A plaga. Nossa, ela tá bem transformada já também. E lá vai. Purgar a plaga. Nossa, que diferença.
Matou a plaga já. Caramba, que rápido. Que droga. Ela conseguiu salvar, pelo menos. Ashley. Ashley. Eu tô aqui. Achei que você fosse morrer. Caramba, ela fez. Você fez isso? Fiz. Fiz isso. Consegue levantar? É o mapa? Sim, eu achei. Segundo ele, dá pra sair indo por aqui. Aí, somos uma equipe, né? Se continuar assim... Aí sim. Então, capítulo 16. Removeu os parasitas. Foi o Luke. Oi. Pois é. Tamo vivo. Puxa da ilha. Graças a ele. Método de extração das plagas. Há duas maneiras de erradicar as plagas. Injeção de antígeno e cirurgia. Se o parasita não tiver entrado na incubação, ele pode ser tratado com administração direta do antígeno ao corpo. Mas se a incubação já tiver começado, não há muito a se fazer, além de retardar o crescimento. Com cirurgia, a plaga pode ser atacada e eliminada usando um comprimento de onda específico de radiação. Mas isso também tem seus riscos. Se o parasita tiver se fixado ao sistema nervoso do hospedeiro, este passará por dores pungentes. Não há uma anestesia eficaz para esse tipo de procedimento. É, a gente... sob na prática. A remoção cirúrgica traz riscos consideráveis, mesmo antes de o parasita estar totalmente desenvolvido. Uma vez que tenha se desenvolvido por completo, é tarde demais. A remoção do parasita mataria o hospedeiro. Mas, considerando o que aconteceria com ele, a morte pode ser encarada como dádiva. Equipe dos sonhos do Laboratório 6 da Europa. Outro grupo. Ah, o Luiz tá ali, ó. Bem no meio. Ele trabalhava aqui. Interessante, né? Ancor de Saddler. Não se engane achando que as plagas são apenas ferramentas para criar armas biológicas potentes. Seu valor real está na habilidade de controle. Independente da hostilidade do indivíduo, uma única injeção transforma qualquer um em servo fiel. Para que usar espiões se você pode transformar o inimigo de ordem de ontem no aliado de hoje? Controlar um único agente interno pode devastar uma organização inteira, ou até mesmo um país. A produção em massa da espécie superior já é possível. Demos poder ao Saddler. Seus próximos passos são bem claros. Imagine só se Saddler tivesse todo esse controle. 6 bilhões de servos leais sob seu comando total. Não haverá oposição nem guerra. Talvez, pela primeira vez na história humana, o mundo conheceria a paz. Tá bom. Mas sei como Saddler e os outros oprime o povo dessa ilha há gerações. Sei como ele os trata. Isso não é jeito de viver. E por causa disso, não vou deixar isso acontecer. Será que era o do... Óbvio que era do... Do Luiz, né? Isso aqui era o laboratório dele. Já dormi em lugares mais desconfortáveis. O Amber. A amostra que comecei a chamar de Amber, entre aspas, estava esquecida no depósito, juntando poeira. Antigamente tínhamos diversas espécies para realizar experimentos, então faz sentido que essa tenha sido subestimada. Na verdade, eu só levei... de volta para o meu laboratório por causa do seu formato peculiar.
Depois de uma análise básica, mudei de ideia. O Umbor possui uma característica muito singular. Apesar de pequeno e de estar em estado suspenso, ele contém os mesmos órgãos encontrados na espécie dominante, entre aspas, encontrada apenas no próprio Saddler. Quando totalmente desenvolvido, o Umbor pode se equiparar ou até superar o poder de Saddler. Caramba. Infelizmente, o Umbor foi confiscado por Saddler antes que minha pesquisa pudesse progredir ainda mais. Talvez ele suspeite de mim. Preciso conseguir aquela amostra de novo e fugir para continuar minha pesquisa em outro lugar. É o único jeito de combater o Saddler. É claro, acho que também não posso confiar nesse grupo de fora, mas já cheguei até aqui. Tomara que eu consiga usar minha lábia para escapar dessa também. O mundo depende disso. Alguém fez uma limpa nos laboratórios da Umbrella. Foi a amostra que o Krauser pegou. Tava aqui a amostra, com certeza. E-mails, assuntos sobre o nosso acordo de luz. Coletei os dados de pesquisa que você queria. Encontre-me na hora e no lugar definidos. Para deixar claro, você vai me tirar daqui de qualquer jeito se eu te levar a material, certo? Assunto sobre nosso acordo de... Ah, com certeza, da ONG. Espero que você não tenha se esquecido do Umbor. Sem ele, os dados são inúteis. Seria uma pena desperdiçar o seu lugar. Então não me faça voltar de mãos vazias. Acho que você ainda se lembra da senha. Sobre nosso acordo, Luiz, relaxa. Eu não esqueci. E não se preocupe com o Umbor. Eu me viro. Será que você pode pegar um maço de cigarro pra mim no caminho? Qualquer marca serve. Idiota. Provavelmente era o acordo que ele fez com a Ada. Temos que voltar. Dá pra subir aqui. Tem um tesouro. Tá, só um minutinho. Lá atrás tem tesouro. Será que eu consigo voltar? Não. Então vamos nessa. Foi mal. Como falei, somos uma equipe. Ela tá ajudando mais do que qualquer outro NPC. Ficando boa, nisso. Né? Né? Se empolga muito também. Certeza que você tá bem? Ah, nunca estive melhor. Ótimo. Olha só esse lugar. Ela não tá mais aqui, pelo menos. Ajudou a gente. Será que ela tá bem? Deve tá. Ah, com certeza. Ela não é do tipo que se entrega fácil assim. Parece que você a conhece bem. Infelizmente. Aqui, ó. Ainda bem que eu vi. Tá, aqui tem um beco sem saída. Ah, não dá pra me subir, na real, né? Mas tem uma coisa ali que eu quero pegar. É aqui, ó. Ali tem outro, ó. Onde é que tá esse tesouro? Osman. Monólito original. Nas profundezas das terras do castelo encontrei minha fé. Oh, contemplem os vestígios divinos deixados nesse mundo. Tudo começa aqui. Aiden Saddler.
Parece o Adam Sandler. Aqueles Adam Sandler, na verdade. Ah, pronúncia diferente. Pingentes doces iluminados. Interessante. Que era isso, né? Capítulo Sinais dos Iluminados. Louvados sejam os insetos sagrados. O paraíso na terra nos foi prometido. Homem, mulher ou criança. O amor dele não discrimina. Fera, peixe ou pássaro. Todas as criaturas serão igualmente abençoadas. Louvados sejam os insetos sagrados. Somos os humildes servos de Deus. Sua sabedoria superará qualquer montanha. Sua onipotência cruzará qualquer oceano. A luz do paraíso mora em todas as coisas. Que nossos corpos sejam uma terra fértil. Louvados sejam os insetos sagrados, somos o seu rebanho e o pastor nos guiará. Nossas preces serão cantadas por todo mundo. Elas serão ouvidas por todos e haverá, enfim, mais de nós que as estrelas no céu. Aí fora. Iluminados. Vocês vão ficar aí tudo lascado. Não tem outro lugar? Ah, ela tava aqui, ó. A Ada. Tá muito aberto esse lugar aqui. Tem mais lá. Aqui tem uma minha impressão. Não, uma pedra. Acabou. Tenho a pequena impressão de que isso aqui é o final do jogo. Olha aí. Alguma coisa deve chamar sua atenção. Tem mais nada aqui. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa pra me combinar aqui. Não, deixa eu só salvar. Boas. Tenho uma ótima seleção a vender. Ela vai me vender a chave, isso aqui também, isso aqui também, isso aqui também. Lixo ou luxo, não. Eu não tenho nada de munição de metranca, né? Bom, é nossa escolha decidir. Não, não tenho nada. Vou vender tudo então. 45. Deixa eu fazer o seguinte. Vou reparar a faca. O colete também. Cuida bem da ar. É melhor dar um jeito nas suas pendências antes de seguir por aqui. Não vai querer passar o resto da vida pensando em si, não é mesmo? Ah, tá, isso significa que pode ser o final do game, tá? Deixa eu fazer munição do quê? De duas eu quero. Ah, podia ter feito munição daqui, né? Na verdade eu posso, eu tenho que comprar... Boas-vindas. Recurso muito ele bem. Tem, ó. Como melhor... Acabou tudo agora, né? Acabou. Tá, eu vou fazer o seguinte. Então vai de novo. E a gente vai... Vacas magras, parceiro. Vacas magras. Deixa eu pegar o meu remédio. Eu não sei se é no final do game, mas parece muito ser o finalzinho do game. Eu vou fazer o seguinte. Vamos turbinar o quê aqui? A maioria das coisas já tá no máximo, né? Pode compensar uma falta de perícia, amigo. Esse trabalho é questão de destreza, estranho. Um pouco já faz diferença. Você verá. 100 mil. É o fim da linha pra vou me trocar. É bem potente. Ou o dá, ó. Cupom. O que foi? De onde tiramos esses artefatos? Será que vale a pena? Aumenta o poder em 1.5. Vai ficar... Nossa, vai ficar quase 4 daí. Beleza, eu vou fazer o seguinte.
Ampla de recarga, capacidade de munição. Nossa técnica é assim mesmo. Esse trabalho é questão de. Vou 3 mil, vou comprar o cupom. Um pouco. Então, que arma vamos mexer hoje? Quando precisar de um ajuste no arsenal, é só chamar. Vamos usar o cupom, né? Tem um bilhete? Bom, já fizemos tudo o que era possível com essa arma. Tia, boas viagens. É isso aí, então. Ele não tem... Ah, não. Ele tinha remédio, né? Agora já foi. Vou carregar minhas armas. É, aqui é o final, ó. Pelo menos parece, né, ó. Ah, ela tá lá, ó. É a Ada. É o final do jogo. Chegamos. Ainda. Não tem muito o que fazer, né? Vamos nessa. Ele acha que vai me expor. Fica aqui. Eu não vou demorar. Tá bom. Eita! Faz nada nele. Seu renegado, filho. Você rejeitou o corpo sagrado. O glorioso Thor. E se unir a todos nós. Caraca. Oh, que louco, velho. Nossa, que diferença. Deu ruim. É agora. Meu Deus, corre. Sai fora. Coisa aqui, ó. Nossa, o colete já foi pela metade já. Vou usar o peixe. Vou pegar o que tiver de recurso aqui primeiro. Depois a gente tenta matar ele. Nossa, ele é muito rápido. Ali tem mais coisa. Deixa eu pegar minha faca. Ela é mais rápida. Vai fora, rapaz. Ih, eu tô encurralado. Ele toca aquele veneno que o... O Lazar tacava também. O que a gente sabe que tem que fazer, né? Padrão. Aqui, ó. Toma. Sai daqui. Dá um remédio, né? Dá um spray. Ah, tem os bichos. Nossa. Eu usei spray. Não tinha usado. Ele não tirou tudo aquilo ali de vida. Nossa, tirou sim.
Nossa, tô ferrado. Ele tira muita vida. Ah, tenho que invadir, senão eu vou morrer rápido demais. Não tem mais spray. Aquela hora eu usei, cara. Ele me deu aquele dano todo. Filho da mãe. A tua ficou boa. Bota a cara aí. Ele não deixa eu passar. Nossa, não acertei um. Nossa, tanto bicho. Ainda bem que é um tiro só. Ele tá destruindo da plataforma. Tô cercado. Não tem tempo de invadir. Tá acabando o remédio. Vou deixar ele mais um. Dar mais um ataque. Vou arriscar. Arrisquei demais, eu acho. Não arrisquei não. Até na subida ele me pega. Credo. Acabou a munição. De remédio, isso sim. Consegui invadir. Tá bom. Não consegui invadir. Agora ferrou. O outro ali tá atrás dele. Vai ser bem mais difícil de eu pegar. Será que a granada faz alguma coisa? Se der tempo de eu conseguir acertar. Não faz nada. Droga, tem que ficar me movimentando. Corre. Como é que eu vou acertar aquela merda lá? Acertei. Droga. Não vai dar tempo. Acertei. Só um tiro. Agora deu ruim. Morreu? Caramba, matei um ele. Nossa, tava só na última já. Ai, que susto. Transformou outra vez. Nossa, essa aí não tinha. Essa daí não tinha, não. Outra transformação. Tem mais bala de
De oitão, será? Nossa. Tenho 7. Consigo fazer mais. Consigo. É 4. Vou ter que terminar o nosso. Carrega, carrega. O problema não sou eu, é você. Droga. Morre. Usa isso. Ah, agora sim. Morre. Toma, nojento. Vou te dar um corpo sangrado. Sangrado. Caramba. Ah, mostra. Ele morreu, né? Óbvio que ela queria, né? Que merda você tá fazendo? Nada pessoal, Leon. Luiz e eu tínhamos um acordo. Não se preocupe, eu vou cuidar bem dele. A carona chegou. Você vem? Acho que a gente sabe muito bem. É aqui que a gente se separa. Que pena. Ah, pega uma carona com ela, cara. Bem mais, né? Que ia mudar o final do game, mas tá igual, eu acho. Ela vai jogar a chave do jet ski. É melhor se apressar. Tem o mesmo ursinho. Até a próxima, Leon. A Ashley. Vambora. Quem sabe? Eu não tô entendendo, por que ela... Vamos nessa, a ilha vai explodir. Vai o quê? É. Faz parte. Bora, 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 bora. Fuja da ilha. E lá vamos nós. Bora. Beleza, bora, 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 bora. É, acho que sim, né? O que, que tem aqui? Ah, remédio. Agora não precisa mais. Não vai ter ninguém aqui, eu acho. Agora podemos ir pra casa. A gente conseguiu fugir, né? Daqui. É. Tem esse detalhe. Corre. Corre, Berg. Ai, meu Deus. Tem inimigo ainda. Eles não estão atacando. Não são nada agora que o mestre isso foi. Pra eles acabou. Ah, eles não estão atacando. Vamos vazar daqui. Perfeito. Um minuto, meu Deus. Vai, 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 vai. Puxa, não vai dar tempo. Cadê esse jet ski, cara? Legal. Tá aqui, ó. Nada mal, hein? Vambora. Curso adrenalina. Então vai amar isso. Vambora, cara. Menos de um minuto, quase.
Ai meu Deus, eu sou péssimo na direção. Dá pra mexer a câmera, só acelerar mesmo. Tá escuro pra caramba. Ai. Ai meu Deus, tem gente o jet ski. Tem que tomar cuidado. 37 segundos. Minutos na real. Acelera, Berg. Cadê a saída? 28 segundos. Oh, meu Deus. 23 segundos. Ali. Corre. 19 segundos. Não vai dar tempo. Meu Deus, corre. 15 segundos, vai. Aí, caraca, na última. Você tá bem? Ai, sei lá, isso foi insano. Foi insano mesmo, a dificuldade tá insana. Intenso, na real. Ó, os fogos. Top. Nossa. Missão cumprida, né? Graças a Deus. Missão cumprida. Quando tiver em casa. Obrigada por me salvar. Não há de quê. Eu pedi a conta pro teu pai. Posso te elogiar pro meu pai. Te pôr pra ser meu guarda-costas se te interessar. Você não precisa de mim. Já provou que sabe se virar. Mas uma aula de segurança com faca cairia bem. Bem, vamos pra casa. Cara, que da hora. Condor 1? Ninho pra Condor 1. Ah, Hannigan. Responda! Eu disse responda! Isso tá ligado? Leon! Leon, vocês estão bem? Estamos salvos. Responde! Acabou? Cara, o jogo ficou sensacional, velho. Não tenho nem palavras. Ficou muito bom. Top demais, cara. A ambientação do jogo. O jogo. Nossa, o motor gráfico da Capcom ficou muito bom, velho. Nossa. História ficou... Eu curti demais a história. Não tenho que reclamar. Eu acho que não consigo pensar em nada que, sei lá, ficou ruim. Pra mim ficou perfeito, cara. O jogo ficou maravilhoso. Graficamente. História. Personagens. Dublagem mesmo. A dublagem ficou muito boa. Bom, acho que era isso. Eu vou ficar aqui, só pra ver se não tem nenhuma cena extra. E daqui a pouco a gente volta aí. Ela pegou a amostra do Amber. É a única que sobrou, né? Me transfere. Eu obtive o Amber. Excelente. O Wesker. Só uma pergunta. O que você planeja fazer com isso? Eu não pago você para fazer perguntas. Você só precisa saber que um novo dia está raiando. Ah, daí a gente vai pro 5. Para que um possa viver. Eu estou acelerando essa mudança. Então, estamos falando de milhões de baixas. Bilhões. Que ambicioso.
Vamos mudar a rota. Agora. O que ela vai fazer? Ou saberemos no 5, eu acho. Um remake do 5. Ah, agora sim. Dá pra me passar, será? Ah, tem mais outra. A Hanniger. Intenso, 17 horas. Jogada, ó. Rank B, hein? Agora a gente tem alguns acessórios bom pra vestir. Bom, esse foi o Resident Evil 4 Remake. Espero que vocês tenham gostado, tanto quanto eu. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam do game. O que vocês acharam desse remake aqui. Pra mim ficou maravilhoso, tá? Não tenho o que reclamar. Ficou muito bom, curti demais. Novamente, obrigado aí Moreira pelo presente, tá? Barra investimento. E é isso. Espero que vocês tenham curtido aí toda a trajetória do Leon durante esse resgate intenso aí. Não esquece de deixar aquele like aí, tá? Comentar o que achou, compartilhar o vídeo se achou interessante. E se você é novo aqui no canal e curtiu o vídeo, não se esquece de se inscrever aqui embaixo, tá? Deixar aquele likezão aí e ativar as notificações aí pra receber todos os vídeos. E é isso, não esqueçam de beber água, principalmente se você passa muito tempo na frente do PC aí, jogando, trabalhando, e não esqueçam de ler alguma coisa também. Independente do que seja, não sendo PC ou celular, tá valendo demais. É isso aí. Até o próximo vídeo ou até a próxima série. Falou.